Aliás, o Sócrates fez o gol do Corinthians no dia 12 de dezembro de 83. O Zezinho Mansur da Panavide oferece esse gol prazerosamente aos corintianos de todo o Brasil. Foi a primeira final do Paulistão de 1983. Quando recebeu, ele saiu da marcação do jogador Dario e também de Nelson.